Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no YouTube. Eu sei, tem muito tempo que eu tô sumido, mas hoje eu trouxe uma novidade pra vocês. Vocês viram no título e eu peguei uma BMW i8 pra mim. Quero mostrar pra vocês um pouquinho do carro, que eu sei que vocês já estão curiosos. É sempre assim, eu mostro o carro, vocês... Cadê o carro? Mostra o carro, deixa eu ver como é. Eu vou mostrar pra vocês. Mas antes, faz o seguinte, se inscreve no canal agora. A gente tá na meta de 500 mil de inscritos aqui no YouTube. Então segue no canal e deixa o like, porque na hora que você der o like, mais pessoas vão assistir o vídeo, mais pessoas vão receber o vídeo. É assim que o YouTube funciona, então deixa o like aí embaixo e se inscreve se você caiu aqui de paraquedas. Fechou? Deixa eu mostrar o carro logo. Vamos parar de enrolação? Cheguei. Eu já abri a porta aqui, né? Porque, pô, um início de vídeo mais chamativo do que esse não tem como. É clickbait, meus amigos. Mas é um clickbait real, né? Pelo menos. Cheguei. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. No meu Tesla, aqui na frente abre. Mas esse carro não abre aqui na frente. Tá lindo, tá maravilhoso. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tem um buraco aqui, ó, que dá pra vocês verem. Pelo menos, aí ó, agora dá. Dá uma olhada só nisso daqui. BMW i8. Essa, pra ser sincero pra vocês, é a única, na verdade tem duas. Essa e uma X6. Uma BMW X6, são dois carros que me chamam muita atenção na BMW. Eu sou apaixonado. Mas vem cá, deixa eu te mostrar, vamos dar uma ligadinha nele. É assim pra sentar, ó. Tem que ser, é muito baixo, velho. Você senta assim, joga o pé pra cima, joga pra cá. Aí sim você fecha. Tem um botãozinho de ligar aqui, ó. Pega só esse visor. Olha isso aqui. Que coisa bonita. Realmente, esse carro, ele é muito bonito. A gente joga aqui pro lado, ó. Calma, mas eu tenho que primeiro botar no P, né? No D. Jogo pro lado. Botou no modo esporte. E aqui atrás, ó, tem um lugar pra duas pessoas, né? Tem um lugar para duas pessoas, vou mostrar para vocês. Luquinhas, vamos fazer o teste aí. Tirou ali o cinto. Entrou. Quase não cabe meu pé aqui. Quase. Mano, da última vez que eu fui atrás, véio, deu não cãibra. Cabe meu pé, mano. Não cabe? Calma aí, a gente dá uma jogada aqui para frente. Aí, tá melhorando. Fecha. Ficar abertinho aqui, né, mano? Deve ficar abraçado com a pessoa. tem que abraçar. Aí o outro entra aqui, tem um pouquinho mais de espaço. Mas tá bom aí? tá gostoso. Só que tem que ficar corcundinha, né? Tem que ficar meio deitado assim. Aí, esse... Não... Assim, eu ficaria mais reto. O segredo, mano, é que esse carro, ele serve mais pra você, pô, ter a sua namorada. Com certeza, né? Dar aquele rolê, é um carro esportivo. Como eu tava falando, a última vez que eu usei esse carro foi com o John. Alô, John Vlogs! Olha só, me dá umas dicas aí no carro, mano. Tá maluco, carro brabo. Mas a última vez que eu andei nele foi com o John. Aí eu fui no banco de trás. Mano, deu cãibra na minha perna, porque eu tava com um boot que ele era duro. É um Nike duro que eu tenho. Não tinha nem como mexer o pé. Eu fiquei numa posição assim, totalmente apertada. Começou a dar cãibra. Não, mas foi irada. A experiência foi irada. Só tô falando mesmo porque é bem apertado ali atrás. Olha isso. E eu sei que muita gente vai me perguntar, Lorenzo, e tem. Aonde põe mala? Eu quero viajar com um carro. Onde eu vou botar mala? Deixa eu mostrar pra vocês. A gente vem aqui, ó, no controle. A gente vai apertar aqui, ó, pra poder abrir atrás. Foi. Pega aqui no vidro, ó. Calma aí que a gente vai pegar aqui. Aí. Abrimos. Aqui já tá desconectado. Mas basicamente, esse aqui é o espaço. Não sei se cabe uma mala. Talvez uma mala de viagem de mão, né? É. Aí cabe aqui, mas tem um carregador, ó, energia. Esse aqui é um carro híbrido, então ele tem tanto entrada para energia quanto para gasolina. Então eu mostro para vocês daqui a pouco, mas essa aqui é o porta-malas do carro. Vamos deixar bonitinho, né? Fechou aqui. Cabe um espaço aqui também para mochila. Ó, aqui é fechado, ó, não tem como acessar o outro lado, mas esse é o porta-mala da BMW i8. Que carrão. Como eu falei pra vocês, só tem dois modelos da BMW que eu compraria, que eu curto muito. É a BMW i8 e a BMW X6. Se você me apresentar outra, eu posso até repensar. Então faz o seguinte, comenta aí embaixo qual
carro, qual modelo do carro da BMW que você mais curte? Comenta aí agora. E se você não entende muito de BMW, comenta só qual é o modelo de carro, né? Escolhe o carro que você mais gosta e põe aí nos comentários pra eu poder ler. Quero ver se o seu gosto é bom mesmo ou não. Mas é o seguinte, vamos buscar agora a minha namorada que eu vou levar ela. Vocês vão ver. Bom dia, princesa. Bom dia. O que você tá fazendo? Tem muito tempo que eu não gravo, eu sei disso. Ela já tá até desacostumada a gravar o vlog. Ó, pegando a princesa nesse carro. A gente tá de carruagem hoje. Calma. Pode abrir. Tá acostumada com esse carro. Já acostumou, amor? Ai, mais ou menos. Pra onde que a gente vai? Pra cafeteria colorida. Tá bonita com esse arquinho? Obrigada. Eu acho que eu tô parecendo uma criança. Mas você tá, ainda mais quando você fala assim, você parece mesmo uma criança. Não vou mais falar assim, vou falar só assim. De brava? Uhum. Já tem um tempo que eu mostrei pra ela uma cafeteria que tem lá perto de casa. Porque a gente mora tudo em Orlando, né? Mas Orlando é gigante, eu sempre falo isso pra vocês. E aí tem uma cafeteria que abriu lá pertinho de casa. E ela é meio... ela é maneira, saca? Ela é bonita, é diferente. Eu já tô falando pra ela um tempão, eu já fui lá, eu já levei minha mãe lá. E eu já tinha ido lá pra trabalhar e tal. Mas agora, né? Agora tem que levar a meninona, senão ela fica triste. Né, amor? E lá é maneiro. É uma vibe boa pra trabalhar, mexer no computador, fazer as coisas. Então, tô indo pra lá e já mostro pra vocês. A gente parou aqui, ó, tem vários carros estacionados ali na frente, eu não sei se vai conseguir ver, mas aquele carregador preto ali, ó, é o do Tesla. Esses outros não são da Tesla, são diferentes. A gente pega aqui, já tá pronto, ó, conecte no seu veículo. Toma, amor. Ela já abriu ali na frente, ó. Vai, põe lá. Se aperta agora 10 espera. Vezes acontece alguma coisa? Não, esse aí não acontece nada. É, ele piscou. Aí, eu acho que tá carregando, amor. Deixa eu ver aqui na... ali, ó, lá dentro. Eu não sei se vai conseguir ver, mas... e ali mostra a hora que vai terminar, ó. Meio dia 25, agora são 10h50. E aqui, ó, tá mostrando, ó. Agora tá dando 14 amperes pro carro, pra ele poder carregar. E aqui também tem entrada, né? Eu acho que eu já mostrei pra vocês. Mas tem uma entrada aqui de gasolina. Pega esse aqui também, ó. Esse aqui tá bonito. Olha só, o cara... o cara colocou uns negócios diferentes ali dentro, velho. Olha só, ele customizou o volante dele todo. A tela também. Nossa, ficou irado. Que top. É, vou dar uma olhada nisso aí. Can be a regular one. Yeah. Two regulars? Two regulars. You guys want ice? Ice? Yes. I don't want it. You don't want ice? Please. Okay. And milk? Yes. Yeah. Whole milk is okay? Okay. Tô só concordando aqui. Nem sei o que eu tô pedindo. A Liza falou que é bom. Vai só de Apple Pay aqui, ó. Toma. Chip, 18%. Aqui é muito comum dar chip, rapaziada. Assina qualquer coisa. Aí, ó. Top. Mas pra quem não sabe o que é tip, é como se fosse gorjeta. Só que aqui em todo lugar que você vai tem isso. Qualquer restaurante, qualquer lugar, qualquer coisa que você for fazer, você pode dar o tip pra pessoa. Fala, o que você ia dizer? Não, é porque tem gente que ganha menos, tipo, no salário da hora mesmo, pra... porque já conta com o tip das Verdade. Pessoas. Tipo, garçonete. Diminui no salário porque vai, no salário, ter um, vai ter uma gorjeta tipo... maior, é um tip maior. Experimenta. Eu quero que você experimente. Não, eu quero que você experimente primeiro. É bom? Você não gostou? Amor, a gente tinha que ter pegado duas coisas diferentes ao invés de pegar a mesma pros dois. Porque eu não tô sentindo muito gosto de caramelo.
Não me convenceu. Não me convenceu. É bom, pô, é bom. Tô até tremendo. Caraca, mano. Eu falei, não tem gosto de caramelo. Deveria ter pegado um latte coffee, mas tá bom, tá gostoso, tá. Não, não é ruim, só é amarga, que eu não gosto muito de coisa amarga. A cafeteria é ali. E aqui tem um espaço, ó. Tem gente que senta aqui. Dá uma olhada só. Tem uma pequena livraria aqui também. Tem esse espaço. Tem um jogo ali, ó, rodando, que eu não faço a menor ideia de como joga. Tem umas mesas aqui. Outras pra cá. Mesa de ping-pong. Pac-Man. Quer jogar um Pac-Man? Tem aqui. Tem esse jogo que tem em todo lugar. Esse jogo tem em todo lugar aqui nos Estados Unidos. É basicamente. Vamos jogar uma partidinha, vai. Tem que jogar a bolinha. Aí ela passando da linha. Se ela parar aqui é 3 pontos, aqui é 2 e aqui é 1. Vai, minha vez. Caraca, tá escorregando muito, vai. Nossa, amor. Foi três. Caramba, velho. E aqui também tem uma sala de reunião privada, ó. Dentro desse cubículo aqui de vidro. Da hora. Junta ali, ó, 4 amigos. Faz um estudo, alguma coisa, trabalha. Gostou daqui, amor? Muito. Olha o teto. Nossa. Bravo. Muito bravo. Saindo aqui agora da cafeteria. Tchau, gente. Depois eu volto. E essa aqui é a vida de YouTube. Amor, levanta a tela, por favor. A gente tava renderizando um vídeo de um projeto que eu vou lançar pra vocês daqui a pouquinho. Segura aí. Mas tá renderizando ainda. A gente não terminou de renderizar lá na cafeteria. Só que precisa ir embora, velho. E aí você vai indo embora assim, ó. Você vai com o computador na mão, deixa dentro do carro, põe lá atrás da i8... Começando a chover? Não, vamos acelerar os passos porque se molhar o computador já era. Agora eu vou te explicar o que eu tava renderizando ali no vídeo na cafeteria. É o seguinte, já tem 3, 4 meses que eu tô meio parado aqui no YouTube e é porque eu tava fazendo uma empresa nascer. Hoje acaba de nascer uma empresa, o BPM, Brasil pro Mundo. Eu tava esses 3 últimos meses com esse desejo no coração, na verdade tem 2 anos que eu tenho esse desejo no meu coração e graças a Deus isso se tornou uma realidade, em ajudar pessoas, preparar pessoas que querem sair do Brasil e ir pro mundo. Sair do Brasil e criar novas oportunidades, quebrar essa fronteira que tem com o Brasil e buscar por algo novo. E eu amo ajudar pessoas, eu amo preparar pessoas e o BPM é justamente isso. Eu quero preparar você para sair do Brasil e ir em busca dos seus sonhos, conquistar os seus sonhos, ir para outros lugares, outros países, buscar novas amizades, novas oportunidades, quebrar essa fronteira que você está vivendo e buscar por algo novo. Então o BPM está lançado. Agora, entra aqui, ó, brasilpromundo.com, entra no site e garanta a sua vaga, porque você só tem 3 dias. Daqui a 3 dias vai fechar, não tem mais como entrar. Eu quero ajudar você, eu quero te preparar, eu quero que você viva novas oportunidades. Esse é o meu objetivo e esse é o meu desejo, tá bom? Um beijo no seu coração, um abraço, eu te vejo lá no BPM. É nóis.